Tiagão, eu tenho percebido que na internet tem se falado muito de Deus, de religião. Qual é a tua posição? É porque eu tô enviesado? É porque a internet tá propagando mais isso? É porque eu tô prestando mais atenção? Ou é porque, sei lá, parece que tá um... Vou até colocar em aspas, um hype agora falar de Deus. É, o que tá acontecendo é o seguinte. Tem um lado negativo e positivo, vou explicar os dois. Nós estamos numa geração que prosperou muito, uma geração que conquistou muitos objetivos. A gente viveu o que nossos pais jamais sonharam em viver. Jamais. Quantas vezes você viajou de avião, foi para lugares que seus pais não puderam ter isso. Jamais. E não é questão financeira, era questão de mentalidade, de uma geração que não tinha realmente essa mobilidade que a gente tem. Então a gente está vivendo uma autodescoberta muito grande, uma autorrealização muito grande. E aí, vivendo isso, a gente descobriu que existia um vazio. Cara, ainda assim eu tenho depressão, ainda assim eu não tô totalmente feliz. Ainda assim me falta alguma coisa. Pô, tô com dinheiro no banco e ainda assim me sinto inferior a um monte de gente. O que tá acontecendo comigo? Aí não tem jeito. As pessoas começam a descobrir Deus. Que é o que dá realmente sentido à vida. Só que, da mesma forma que muita gente está descobrindo Deus pela necessidade que está tendo de Deus, outros só estão usando, como você falou, o hype, estão usando um momento para criar um público. Porque nada mais fácil do que você criar um público que está em profunda necessidade. Então, quando você vai falar de uma coisa que o público está numa profunda necessidade e você tem uma solução que não precisa de formação acadêmica, não precisa de histórico, não precisa de nada, é só você falar, Deus é a solução, pronto, você já tem um público. Você tem 1 milhão de pessoas que querem escutar sobre isso. Então, muitos impostores, é claro, é normal, em qualquer segmento, né, em qualquer viés, viram os impostores. Tem gente que só usa Deus para atrair público, às vezes não é nem para ganhar dinheiro. Tem gente que para ganhar dinheiro, tem gente que é só para atrair público mesmo, porque o lance do like na internet está muito ligado à aceitação, né? Você não tem um abraço, às vezes, nem do teu pai, mas 100 likes na internet para você, tô me dando bem na vida, né? Você não é aceito pelas pessoas que importam, mas a internet, ela te dá essa morfina de você se sentir bem por um tempo. E por isso que tá essa guerra, né? As meninas com 12, 13 anos, elas se sujeitam, vou ficar seminua e vou dançar no TikTok pra ser aceita. Sim. Com 12 anos de idade. Isso era um problema que geralmente dava na juventude. As mulheres e os homens começavam a não se sentir aceitos, faz qualquer coisa pela aceitação. Tá cada vez ficando mais precoce isso. Então, a necessidade de Deus é muito grande na nossa geração, porque a gente tentou outras coisas primeiro. Porque, por exemplo, tem um versículo bíblico que as pessoas não entendem muito, né, que diz assim, ó, é mais fácil um camelo passar pelo buraquinho da agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Jesus falou isso. Aí você acha que Jesus está condenando a riqueza, e não está, porque na Bíblia tem vários milionários e bilionários. Sim. Ele está condenando é o seguinte, ó, geralmente quando você fica com muito dinheiro e alguém seu fica doente, ao invés de você orar, que é a conexão que a gente tem com Deus, você vai tentar gastar dinheiro para resolver primeiro. Se você tem um problema com alguém, você primeiro vai no melhor advogado antes de ir em Deus. Uhum. Então é quando você bota alguma coisa na frente de Deus. Não é que você não vai fazer o resto. Certo. Se eu tive um problema jurídico, eu vou resolver com o advogado. Se eu tive um problema de saúde, eu vou resolver no médico. Mas primeiro eu vou buscar a Deus. Que é o versículo que diz, buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça e todas as outras coisas serão acrescentadas. Então o que está acontecendo é muita gente buscando a Deus por necessidade. E outra coisa, antigamente os evangelistas católicos, evangélicos, pregavam nas esquinas, nas praças públicas e não convenciam as pessoas como hoje, sem pregação, estão sendo convencidas. Hoje em dia eu tenho amigos que me escutam falar sobre Deus e eu nunca ter pregado para elas. Eu não sou um evangelista, eu não fico, Joel, você tem que ir na igreja, tá? Joel, olha só, você tem que ler isso aqui. Eu não sou um evangelista. Uhum. Só que você começa a conversar comigo, passa um tempo, você começa a se interessar e você procura, você Sim. pergunta. Isso é a primeira vez na história que está acontecendo. As pessoas estão buscando Deus. Né? Não é mais uma estratégia de evangelismo, as pessoas querem Deus, porque realmente, para esse vazio do ser humano, o que resolve é a espiritualidade. E eu tenho percebido, todas as pessoas que eu trouxe aqui, todas falaram de Deus. E depois, talvez aí da nona entrevista, da décima, que eu me dei conta que elas têm uma espiritualidade, essa parte, essa conexão muito forte, assim. E aí eu quero entender uma coisa tua aí. Você acredita que isso tem relação com sucesso? Tem. Vou te dar um exemplo simples. Essa semana eu jantei com o João Apolinário, da Polishop. Tá. Aí, pelo meu costume, pela minha fé, eu oro antes de comer minha refeição. Por quê? Porque eu agradeço a Deus pela comida. Eu sei o que é não poder comer. Na época que eu quebrei, há anos atrás, eu comia um miojo de manhã,
e orava de noite para ter alguma coisa. Não sabia se ia ter. Você ficou nesse nível? Fiquei nesse nível. Então, tipo assim, eu sei o que é você querer comer alguma coisa e não poder. Então hoje, como eu posso escolher o que eu vou comer, eu faço questão, não é por tradição, não é por religião, é porque eu faço questão de agradecer a Deus porque eu estou comendo aquela carne, aquele arroz. Então eu pedi permissão por uma questão de respeito, porque ninguém é obrigado a engolir minha fé. Uhum. Isso foi um erro que muita gente cometeu, querer enfiar a goela abaixo a religião dos outros. Uhum. Então, por respeito, eu perguntei, vocês me permitem orar? A Apolinário falou, pode orar. A gente orou, tinha outras pessoas na mesa. Quando acabou, ele falou assim, rapaz, muito bonito. Sabe por quê? Eu lembro que meus pais oravam por mim quando eu era criança. Eu falei, é mesmo? É. Meus pais me levavam na igreja. Nossa fé era muito grande dentro de casa. Nós éramos evangélicos e tal. E aí eu vi o seguinte. Por mais que hoje ele não declare a fé, todo mundo que tem sucesso parte de um princípio de fé. Principalmente quem veio do nada. Quem não é herdeiro. Se você conversar com Flávio Augusto, nosso amigo em comum, você pergunta para ele, Flávio, nos bastidores, ele não fala muito em público, mas né, até para aumentar a audiência do podcast, eu vou contar uma coisa só de bastidor. Se você perguntar para ele por que você virou o Flávio Augusto, ele vai falar, cara, foi a minha fé em Deus. É foi mesmo? Isso, essa não... é muito bastidor, hein? Essa é muito bastidor. Ele não fala isso em público, né? Valeu, Flávio. Qualquer coisa... Valeu, Flávio. É isso aí. E a gente... Você vai ver que a fé em Deus, ela não é uma coisa religiosa no sentido... Você, hoje de manhã, no nosso programa que eu tenho de manhã no Instagram, eu falei, gente, eu tava falando sobre oração hoje de manhã. Falei, para orar você precisa ir à igreja? Não. Você precisa ser crente, católico, espírita, alguma coisa? Não. Você precisa estar bem? Não. Se você estiver na Cracolândia, drogado, e quiser orar, você pode orar. A oração é a coisa mais democrática que tem. Deus é tão bom e tão para todos, que ele falou assim, ó, para falar comigo pode ser qualquer um, negro, branco, rico, pobre, japonês, chinês, espanhol, crente, não crente, acreditando, não acreditando. Só fala comigo que eu te escuto. E outra coisa, não vou botar ninguém para te escutar, não. Você que está começando a acreditar em mim hoje, ou você que está há 30 anos já me servindo, inclusive, eu escuto os dois. Não, esse aqui começou agora, vou botar um anjo para escutar. Não, a Bíblia diz que ele escuta todo mundo. Então é muito democrático.